Parabéns, aí acaba todo o vídeo. Oi, eu sou a Maria Bonita. Oi, eu sou a Maria Nicole. Oi, eu sou a Camille Leal. Oi, eu sou a Emanuele. Meu Deus. Estou começando mais o vídeo das dolls. Não temos vinheta. Bom, gente, no vídeo de hoje. Vamos sair com o pré. Quando eu mando hoje, eu falei, Amanda, passa mal pra gente ver a reação do Gabi. Será que ele vai salvar a Amanda? Começou com essa coisa. O negócio vai ser o seguinte, nós estamos aqui na viagem de 200k dolls. Sim, muito obrigada pelos 200k, agora 1.300. Finalmente, na média aconteceu. Amém. Quase 300 mil. A gente não fez viagem. Não, tá rolando. Para aí, tá rolando a viagem. Mas é isso, gente. A Mandinha vai trollar o Gabi hoje. Trollar o Gabi. Só o Gabi. Porque tipo assim, o que vai acontecer? O que você tá fazendo, velho? Você começa a passar mal. E daí a gente, Gabi, ajuda ela. Gabi, tipo, salve gente, ela. Gabi, salve. Tá, mas tipo, eu vou passar mal, tipo... Sei lá, você começa a tremer, fala, tá muito quente. Então, eu também acho que é de calor, porque, gente, nós estamos aqui numa cidade chamada Cracolândia, até 33 graus. E a sensação? Porém, a sensação está de 38 graus. Olha isso, a sensação. 38 graus. É, mas é, pro dia de hoje, dá? Pois é. Fala que tá passando mal de calor, faz um corte assim, tipo, assim. Tá, vamos espirrar, tipo, errado assim, você, tipo, com o teu pescoço, como se estivesse voando. Não, só não espirrar na cara, senão vai borrar a maquiagem. Com os dois fumo, quem vem na tela. Enfim, gente. Nossa, que ar gostoso. Agora tá gostoso o ar, gente. Antes estava torrando aqui. Mas enfim, antes de começar o vídeo, vai deixando o like, se inscreve aí embaixo no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, tá bom? Me segue no Instagram, arroba eu, Camileal. Eu, Maria Emanuele Oficial. Amanda Bolito. E eu, Maria Nicole Oficial. E a Instagram da Dolls. Dolls House Oficial. E é isso. Sei lá onde é que o Gabi tá. Eu acho que ele tá na sala e a gente veio aqui só pra começar a trollagem. Então, como que a gente vai fazer? Então, agora eu vou fazer o seguinte. Vai, tipo, deitar. Gente, vou mostrar pra vocês o cenário. Ó, tem esse colchão aqui no chão. Aí, tipo assim, dá pra Amanda tá deitada ali. A gente... E eu já fico ajudando vocês. Não, mas ó, eu tive uma ideia com esse copo d'água. Tipo, eu falo assim, é pegar água, Gabi, aí você senta ali. Você tá com luz embaixo? Tô. Tá, então, tipo, tira um botão só. Tira, pá. Aquelas, né? Tira um botão. Tira. Tira a camisa. Tira a camisa. E aí, eu vou fazer o seguinte. Tá. Aí eu. Não, faz assim. Não, fica nós quatro aqui. Aí você começa a gritar: alguém pega água. Aí vai eu e a Camille pegar água e já tipo, chama o Gabi. Aí o Gabi já vem, tipo, ele já vai lutar. Exatamente. Aí eu vou ver o que o Gabi vai fazer. Só que tem. Dá pra ver se você fica. Não, eu sei. Ah, Josinha, você. Que susto, Josinha. Inclusive, eu tenho que avisar meus pais, tá? Pra eles não acharem que é real. É isso, eu tava pensando em deixar, tipo, dentro do guarda-roupa a câmera. Tem que ser. Não, é sério, é porque tem gente que mora nessa casa, tipo, dentro aqui pra ele não ver, sabe? Deixa a porta aberta. Tá, mas é isso. Ai, que nervoso. Gente, já preparamos tudo aqui. A Mandinha tá aqui deitada. Eu tive que colocar na gaveta aqui, mas tudo bem. Gente, amiga, a gente, você tem que ficar, tipo, quase desmaiando. Tá. Tá, Mariana, gente, eu tô passando mal. Mora aqui. Deixa eu pegar meu celular pra filmar de perto. Cuidado minha make. Vou molhar aqui, cuidar da maquiagem. Molha mais, coloca uns pingos assim no pescoço ali. É, agora aqui. Aqui pode molhar. Tipo, faz assim, ó, Manu, com a mão, coloca o dedo assim. Calma. Assim. Ou joga água lá na cara dela. Não, na cara não, por favor. Nem dá pra ver, crente, você tá passando bala. A câmera aqui não dá pra ver nada. É, tipo, isso, os cantinhos dos cabelos, na verdade. Mas aqui, pessoalmente, é outra coisa. Olha ali o pingo de água. É suor, gente, é suor. Essa maqueta. Tá, posso começar? Pode chamar? Começa a pedir pra gente buscar. Deixa eu escolher essa aqui. Ai, meu Deus, modo atuar. Tô tentando aqui, vou me concentrar. Lembra a respiração fervente? Pode fazer assim. Tentar respirar, fazer assim. Ai, meu Deus, tá muito calor, esse ar tá dando. Pá, faz esse tipo exagerador assim. Só dá pra lá, né? Vai. Claro, vem aqui até. Vai, Manu, começa tipo a pedir a cara. Pega água pra ela. Água? Pega água. Vai pegar água, Camille! Água! Água, meu Deus! Gabi, pega água! Parça. Meu Deus, ela tá tremendo muito. O que a gente faz? Cara, por favor. Fica na frente do ar, velho. Esse ar não adianta nada. Claro que adianta, levanta aí. Fica na frente do ar. Não quero deitar. Não quero. Cuidado, se ela levantar rápido, ela vai dar tontura e ela vai cair. Véi, sério, tá muito calor. Você para de tremer. Amanda! Coisa, velho! Amanda! Não tem o que fazer! Ajuda!
água, parça. Tá foda de ar? Calma, segura o copo com calma, parça. Cara, essa água tá muito quente. Quer matar a menina? A gente tá morrendo já, Gabriel. Nossa, cara, tem água gelada não, é. Daí que eu vou pôr gelo. Eu tô falando sério. Eu faço o quê? Não tem água gelada? Calma, calma. Vamos, Gabriel, agora. Corre. Seu coração, velho. Vai, Gabriel! Vamos, Gabriel, tá passando mal! Caramba, eu caí! Vai, Gabriel! Gabriel! Gabriel, a água! Para de gritar, parça! A água tá passando mal! Tá gelada! Coloca gelo? Não. Faz alguma coisa, Gabi! Faz o quê, parça? Eu não sou socorrista! Tem a gente! Calma, segura! Joga água lá no cadela, parça! Acho que eu vou. Não, tu não vai nada, tá louco? Amanda, calma. Amanda! Cara, eu tô passando. Calma, Amandinha, parça. Não consigo fazer nada. Pega ela no colo, Gabriel. É calor, velho, tá maluco. Eu tenho que ficar deitada, eu vou pegar ela no colo, vai adiantar o quê? Eu vou levar ela pra onde? Sei lá, levanta ela aqui no ar. Sei lá, Gabi, essa é uma coisa, ela vai morrer. Ah, parça. Não abaixa a cabeça, noia. Respira. Não vai mudar nada. Gabi, a menina tá morrendo do seu lado, não posso fazer nada, parça. Não sou socorrista. Ela. Não, não, vai, não tem que levantar. Amiga, que eu vou deitar. Deixa eu deitar, por favor. Oxe, faz alguma coisa, vocês estão meio forte. Tá dando risada, sem problema. Não tô rindo. A gente não sabe o que fazer, a gente não aguenta ela. Ah, mas posso fazer muita coisa, cara, não. Tira daqui, por favor. Só, tira, aqui tá muito calor. Tá bom, levante. Levanta. Cai. Dá um beijinho pra ela sarar de vez agora! Dá um beijinho! Dá um beijo na princesa! Idiota! Ai, eu tô passando mal, você não já tá vendo? Sério, não, sério. Ele nem fica mais sério. Toda lógico! Hora. Cara, que é ridículo! Eu acho que agora eu tô trabalhando de verdade. Vou fazer o quê? Respiração boca a boca, pai? Eu ainda fui pegar água com gelo. Você faria expressão boca a boca se ela precisasse? Ainda fui pegar água com gelo. Você faria expressão boca a boca se ela precisasse? Não, tem que guardar água. Que você tá fazia fora da... A água tá fora da geladeira. Ei, a água responde, é gelada. Responde, faria ou não? Amiga, tá você tá bem? Melhorou já? Tô ótima. Ih, meu Deus. Idiota. Ah, o Gabi quer... Volta aqui, também. Gabriel! Cara, eu vou ter que xingar esse menino. Ô, Gabriel, volta aqui. Gabi. Ele ficou bravo. Ele vazou. Cara, ele foi o único que, tipo assim, ajudou a Amanda, sabe? Não, ela eu achei podre a ajuda dele. Eu também. Cadê? Cadê ele? Vou falar. Cadê ele? Ô, Gabriel! Levanta a cabeça. Agora tu quer que eu faça o quê? Te pega no colo de jogo lá pra fora? Sim! Joga ela na colina! Dá um sol de 40 graus, 50 graus. Joga lá pra cima. Tá lá com a cena, tá descendo. Não era tua lógica. Ela realmente melhorou. Ela tá bem melhor agora. Ih, vem com sem graça! Vem com sem graça!